consegue ultrapassar isso aqui. Isso foi um grande sacrifício. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. No município desde 98, antes da Cambujona. Eu estou no município desde 98. Mas nunca vi algo. Nunca saí com 30 regimes, não, só 30 regimes. Se não agradecerem isso, querem agradecer o quê?